Salve, salve, galerinha! Roosevelt Bot aqui de novo no jogo Dark Souls 3. É isso aí, galerinha! Voltamos aí com esse belo personagem, esse viking aí, topzera, Eric Bloodaxe. Continuando aí a saga dele, galerinha, Eric Bloodaxe aí, que é o nosso querido viking, esse cosplay de viking aí que eu fiz. Beleza, galerinha, chegamos aqui, né? Quase aqui, chegando aqui no mais outro boss. Yorm, o gigante, é o boss da vez? Pois é, galera, é o Yorm aí, o gigante. Beleza, então vamos que vamos. Vamos partir e vamos ver o que vai dar. E lembrando aí a vocês, não esqueçam daquela chinelada no joinha, né? Quem puder aí compartilhar meu trabalho, chamar os amigos para virem conhecer, se inscreverem, né? Eu agradeço demais, galera. Viu? Então vamos partir, vamos embora. Vamos lá. Eu acho que eu vou só matar esse aqui. Então, não, deixa. Vou lá matar ele também. Não ia matá-lo, mas tá bom. Só me interessa esses bichinhos. E vamos lá. Vou pegar isso aqui, que é bom. Bom, tentar atrair aquele camarada pra cá, pra ele ficar envenenado. Vamos ver se a minha flecha vai chegar lá. Vira bem aqui, ó. Oba! Foi. Vem, doido. Pena que não caiu lá de cima. Ia dar um dano melhor. Tá doidão, olha. Vem, malucão. Tá doidão, maguinho. Não sabe pra onde atira. Vem, doidinho. Isso, fica aí mesmo no veneno. Fica que daqui a pouco você pega poison. Ó, já pegou. Olha, me atingiu aqui, hein? Agora é só esperar o veneno agir, galera. Olha lá. O bichinho tá perdendo aí o seu lifezinho. Ai, que beleza. Que bom, né? É isso aí, é isso aí. Deixa eu tirar... Vou mudar esse anel, vou botar esse aqui. Esse aqui vai sair e vou pôr este. E pronto. Fechou. Vambora. Opa. Vamos lá libertar o Cavaleiro de Catarina. Tá preso aqui na masmorra. Pronto. Pronto. Libertando aqui nosso querido amigo. E pronto. Vamos partir agora pro boss, galera. Vamos lá. Yorm o gigante, galerinha. Esse boss nós iremos utilizar de uma espada. Não vou utilizar machado nele, porque a espada que eu irei pegar é própria, né, para matá-lo. Tá ali exclusivamente para utilizar nele. Então vamos utilizar no mesmo, né? Não ter problemas. Vambora. Olha! Aproveitou do caralho, né? Deixa eu ver
peixe da na. Pegar você, rapaz. Pronto. Chegamos aqui na porta dele. Olha o meu gigante. Não vou precisar utilizar essa espada, então vou tirar a mesma e vamos lá ver o que vai dar. Florzinha verde. E partiu. Bela cutscene, hein, galera? Yor, meu gigante, se tornou mal. Felizmente, o mal consumiu o gigante. E vambora. Beleza. Recupera a Catarina. Sai de lá. Espera levantar e manda ver, galera. Vitória de Eric. Tá, nós. Aí sim, hein? Bela vitória, bela vitória, bela vitória. Então é isso, galerinha. Vamos partir agora para mais um boss. Chegando lá, a gente volta aí com mais um vídeo. Olha o Catalina ali, sentadinho. Tudo buenas. É isso aí, então. Valeu, galerinha. E até o próximo boss.